E hoje, na base aérea de Brasília, a presidenta Dilma Rousseff conheceu a maior e mais moderna aeronave projetada e fabricada no Brasil. É o cargueiro militar KC-390. Um gigante que coloca o Brasil na vanguarda da tecnologia aeronáutica. O cargueiro KC-390 foi apresentado hoje na base aérea de Brasília. O avião foi projetado pela Força Aérea Brasileira e está sendo fabricado pela Embraer, com participação da Argentina, Portugal e República Tcheca. O contrato com a FAB prevê a aquisição de 28 aeronaves, no valor de R$ 7,2 bilhões, e vai gerar 8.500 empregos. O modelo vai substituir os atuais Hércules C-130. Este é o maior avião já fabricado no Brasil. Tem capacidade para transportar 26 toneladas de carga, inclusive helicópteros e veículos. Ele voa a uma velocidade de 870 km por hora. No transporte de tropas, o KC-390 pode levar 80 soldados equipados ou 66 paraquedistas, que podem saltar tanto de portas laterais quanto da rampa de carga. Para resgate, o modelo comporta até 74 macas hospitalares. O avião pode ser usado ainda para reabastecer helicópteros e caças em pleno ar. A apresentação contou com a presença da presidenta Dilma Rousseff e do ministro da Defesa, Aldo Rebelo. É, sem dúvida nenhuma, algo que deve nos orgulhar. Como brasileiros, é uma prova que a engenharia brasileira e as empresas brasileiras, juntamente com a indústria de defesa e a política de defesa nacional, elas são capazes de gerar uma grande vantagem para o país. A presidenta lembrou ainda que o modelo é único no mundo, por isso deverá ser adquirido por outros países. É um produto extremamente robusto, um produto que tem grande capacidade estratégica pelo tamanho do que ele é capaz, né? É um feito, sem sombra de dúvida, da engenharia nacional, da empresa Embraer, que é uma empresa que estruturou esse produto e também articulou um conjunto de empresas brasileiras que participaram do seu desenvolvimento, que participarão da sua produção.